Os primeiros filmes que eu assisti, eu fui criada nos anos 50, então foram as chanchadas, né? Claro, né? Então, a minha primeira lembrança de cinema é Grande Otelo e Oscarito, com certeza, né? E eu me lembro que eu tinha uma relação muito dramática, eram comédias, eu chorava nas comédias deles e tal. E ficava sendo recriminada de que eu era muito dramática. Acho que eu sempre tive esse tom dramático. Depois teve um grande salto que foi justamente o Paissandu, né? Que aí já com 18 anos, 17, 18 anos, quando eu na faculdade começo a me relacionar com um novo mundo, né, que representou aquilo tudo, o movimento estudantil, 67, 68, e o Paissandu apresentando os filmes todos da Nouvelle Vague. E na faculdade também o neorrealismo italiano, tudo que a gente via em cineclube, os russos e... E aí realmente foi a minha escola cinematográfica. Eu acho que um dos filmes que mais marcou assim, na adolescência e depois um filme que eu sempre voltei, gosto muito de rever e tal, é o As Regras do Jogo, do Renoir, né? Então acho que seria Jean Renoir, assim, por dois filmes, basicamente, pela Grande Ilusão. E por As Regras do Jogo, que foi um filme que me marcou muito como análise das relações humanas, né? E da própria burguesia, né? Um pouco como ele diz, né? Todo mundo ali é gentil e mal, né? Então essa dualidade toda que você vê no filme todo, eu acho fantástico, de uma sutileza incrível. E fico me perguntando como é que seria hoje fazer esse filme nesse mundo de celebridades, né? Como é que você conseguiria essa sutileza toda, né? Então seria essa carta que eu escreveria para ele. Minha experiência de vida foi fundamental, assim, né? Porque ela foi uma experiência muito limite, né? De lidar com tortura, morte, assassinatos. E eu era muito jovem, eu tinha, quando fui presa, sei lá, 20 anos e tal. Então, foi uma experiência que é impossível você não lidar com ela o resto da vida, né? Então, ela realmente, ela pauta muito dos meus filmes, né? Não necessariamente as histórias, né, dos filmes, mas eu acho que as preocupações, a preocupação com a violência, a preocupação com a diferença, a preocupação com o outro, né? Como é que o outro te vê e você vê o outro. Eu acho que vem muito dessa experiência que foi realmente muito no limite, né? Da sobrevivência mesmo. Quer dizer, todos os filmes que eu fiz partiram de necessidades pessoais minhas, né? E não necessariamente necessidade do passado, né? O passado às vezes vem como lembrança, entendeu? Mas de fatos que estão acontecendo no meu dia a dia, entendeu? Então, os filmes que eu fiz foram por necessidades internas e eu tentei trabalhá-los da melhor maneira possível, de uma maneira não maniqueísta também, entendeu? Se eu consegui ou não, é outra história, entendeu? Mas foi essa a intenção. Barato, né? Assim, é de um prazer absurdo você entrar no set de filmagem e criar aquilo tudo, né? Eu tenho um imenso prazer de criar dentro do cinema e verificar como é que as coisas podem ser feitas tão diferentes, entende? Acho que esse prazer da criação, que como eu falei, foi um privilégio ter tido sempre a possibilidade de fazer filmes autorais e nesse sentido todos eles foram muito trabalhados, muito... houve sempre uma busca muito grande de uma nova linguagem, de como é que eu poderia traduzir aquilo, né, dentro do cinema. Então acho que cinema é fantasia, sim, ainda bem, né? E é isso, acho que é um prazer. O que não significa que não é reflexão. Eu acho que a reflexão, para mim, é o prazer.